Que lindo um pouco, Alexios, você voltou. Tenho que ir, desculpa. Espera! Aonde? Eu volto logo. Te vejo na casa da Aspásia. Às vezes acho você parecida demais comigo. Amigos, sei que estão bravos. E vocês têm esse direito. Por que eles se escondem em suas casas e não subjugam o caos que chegou a Atenas? Entendam! Somos atenienses! Resolvemos nossas disputas pela democracia! Mas chega uma hora que palavras não bastam. Estou paralisado. E o povo é obrigado a agir. O nome de Atenas já foi muito estimado. Aspásia! Ai, Alexios. Você voltou a Atenas. Aos restos de Atenas. O que construímos está desmoronando sob nossos pés. É triste, mas não tirou a sua vida. Tem razão. Mas tudo que Péricles construiu está sendo destruído. Além dos muros, só há caos. As pessoas se esqueceram como é ser gente. Eu vim falar com você. Descobri algumas coisas sobre a minha mãe. O nome, o navio. Alexios, agora não é hora. Péricles está morrendo e não fala comigo. Não deixe Hipócrates entrar no quarto. Só murmura sobre ir ao seu precioso Partenon. Péricles é um homem forte. Sem dúvida, ele vai resistir à doença. Você ouviu o povo? Ele não pode se defender. Morrerá sem glória. Atenas conhece ele há muito mais tempo do que conhece essa peste. Ele deu voz a eles. As realizações dele podem falar em seu lugar. Péricles requer tratamento, mas não me deixe entrar por nada. Ele te respeita. Poderia ir até ele? Eu posso tentar. Se tentar, eu arranjo tempo para falar sobre sua mãe. Agora, ele precisa de ajuda. Não me custa nada. É o Alexios. Sim. Pode entrar. É constrangedor. Alguém tão forte me vendo desse jeito. Admito que você não parece normal. E não me sinto normal também. Trouxe seus remédios. Ah, sim. Normalmente a Fíbia é quem vem trazer. Ao menos estou vivo. Só não posso dizer o mesmo da cidade. É uma sombra do que já foi. Bom, vai pertencer a Cleon agora. Ele vai ter que tirá-la deste triste estado. Quero vê-la com meus próprios olhos. Venha para a varanda. Muito mudou. Nem consigo ficar reto de pé para olhar no olho da morte. Vai melhorar antes se Hipócrates te examinar. É minha hora. A peste não favorece ninguém. Temo ter falhado com Atenas, seu povo, Aspásia. Não, não falhou. Você é gentil, mas perdi. Aspásia precisa de proteção. Atenas, idem.
Pensei ter oferecido bastante para Athena, mas parece que não. Eu devia estar presente nas ruas. Eles te atacariam. O povo está agressivo e Cleon não faz nada para acalmá-los. Graças aos deuses que Cleon não me verá assim. Mas só agradeço aos deuses por isso. Eles me desertaram. Os deuses certamente não estão em Athenas. Mal reconheço este lugar. Parece o Tártaro. O destino de Athenas foi selado. Agora nos resta esperar. É melhor você entrar. Você tem que descansar. O único lugar para mim é o Partenon, meu maior legado para Athenas. Precisamos da bênção dos deuses. Mas Aspásia... Aspásia está certa. Quase sempre está. Mas não sobre isso. Sim, eu vou entrar. Obrigado, Alexios. Diga a Aspásia que me comportei e tomei os remédios. Eu direi. Pericles me deixou entrar. Tomou os remédios sem reclamar. Obrigada. Tem algo errado? Phoebe já devia ter voltado. A vi na multidão lá fora. Você pediu para ela ir a algum lugar? Mandei ela até Anastasios para providenciar um barco. Assim que Pericles tiver forças, vamos sair de Athenas. Temos que ir. Mas agora ela sumiu. Acredito que ela esteja bem. Aspásia, temos uma peste. Sabe como estão as ruas? E ela é uma criança. Dê a ela o crédito que ela merece. Ela é mais guerreira do que eu na idade dela. Eu disse a Péricles que o culto está em Athenas. É perigoso. O culto? Achei que isso era coisa da doença. Vou procurar por ela. Onde fica a casa de Anastasios? Fica do outro lado do Odeon de Péricles. Harry. Não, não, não. Não. Ela.
Terra. Mãe de todos. Eu a saúdo. Alexios, você está bem? Preciso falar com Aspásia. Precisamos achar Péricles. Ele desapareceu. Não estou nem aí, porra! Diga onde Aspásia foi! Alexios! Me perdoe. Phoebe. Aspásia foi procurar Péricles lá no Pártenon. Ela deve estar lá. Acho melhor irmos com ele. Concordo, meu amigo. Concordo. Aí está você, Alexios. Depressa, Péricles pode ter entrado. O que deu em você? Phoebe está morta. Morta porque você a mandou fazer seu trabalho. Não, eu... Não foi assim. Phoebe que quis ir. Ela me disse que ficaria bem. E você confiou numa criança? Você a conhece. Phoebe não aceitaria um não como resposta. Eu não tive escolha. Não teve escolha? Você a mandou pra lá! Podia tê-la protegido! Eu pedi a ela algo necessário pra proteger Péricles. Ela viveu ajudando os outros, Alexios. Pra ajudar você. É uma tragédia. Ela devia estar aqui. Claro que ela devia. Mas você sabe o custo de viver esta vida. Eu sim, mas a Phoebe... Aspásia, você veio. Péricles está aqui? Se estiver, está rezando lá dentro. Ele se negou a ficar seguro em casa. As coisas pioraram ainda mais lá na Ágora. É insanidade. Fale depois e haja agora. Péricles? Vão! Eu vou destruir tudo aquilo que você criou. Atenas é minha. Péricles! Sai do meu caminho. Ah!
Foi um grande homem. Talvez maior do que jamais soubemos. Nós temos que tirar ela de Atenas. Vamos no meu barco. Nós temos que ir. Não deixe ele morrer em vão. Jamais. Temos que andar rápido. Fique perto, para garantir. Pare! Cleon deu ordens para ninguém sair de Atenas. Ele quer que Aspásia vá até ele. Eu não vou. Saia! Não os deixem ir. Até a morte! Vamos fazer pedacinho pra você. Vamos lá! Ah!
Está tudo limpo agora. Vamos. Nós vamos ficar, Alexius. O quê? Por quê? Tenho meu trabalho. Não posso deixar os atenienses no estado em que estão. Não precisa de nós para proteger Aspásia. Deixe Atenas conosco. Você viu o que aconteceu com Péricles? Quer que o mesmo aconteça com você? Se todas as vozes dissidentes se forem, o povo não se voltará contra ele. Precisam de mim aqui. Tem certeza? Eu vivi como um ateniense. E morrerei como um ateniense. Então façam uma coisa por mim. Vocês dois. É só dizer. Recuperem o corpo da Phoebe. Façam um funeral digno. Tudo o que ela merece e mais. Obrigado. Hora de ir, Alexius. E eu espero ver vocês dois de novo. Vivos. Quanto mais nos distanciamos de Atenas, maior o silêncio. Como se houvesse paz. Mas sei que não. Sinto muito, Aspásia. Por Péricles e Atenas. Você não precisa se desculpar. Por nada. Eu sinto que decepcionei a todos. Eu não cheguei onde devia a tempo. Não tomei as decisões certas. A culpa não é sua. Ninguém merece culpa além do culto do cosmo. Quanto a Phoebe... Não, é comigo. Eu era responsável pela Phoebe. Devia tê-la deixado perto de mim. Foi um erro. Não. Eu queria me desculpar. Não foi sua culpa. Me desculpe. É mais uma morte na conta do culto. Farei cada um deles implorar pela vida antes de matá-los. Essa hora chegará. Por hora, vamos olhar para o futuro. Você tem um destino? Esperava que você me ajudasse com isso. Sim, verdade. Essa mulher... Fênix. O navio dela era o Canto da Sereia. Fênix. Sim, conheço o nome. Pelo que soube, o navio dela estava ancorado na ilha de Naxos. Então vamos para Naxos, ver a Fênix. Seja bem-vindo, comandante.